A história do BPGD se iniciou com a guarda palaciana na época de Maurício de Nassau, por volta de 1638, onde era conhecida como a guarda palaciana de Nassau. A modificação seguiu com a criação da Companhia de Guardas, em meados do século passado. Com o tempo e aumento da demanda de serviços que foram se diversificando, passando assim a ser o BPGD em 1999. O Batalhão Paulo Guerra passou a realizar a guarda de estabelecimentos públicos oficiais de grande importância governamental para o Estado, como o Palácio do Campo das Princesas, Quartel do Comando-Geral da PMPE e Vice-Governadoria, além de ser responsável também pela segurança externa de várias unidades prisionais de grande porte, como o Complexo Prisional do Curado, Penitenciária Barreto Campelo e Colônia Penal Feminina. Em meados de 2015, iniciou-se também a custódia de detentos no Serviço de Audiência de Custódia nos Fóruns de Recife, no Rodolfo Aureliano, como também em Olinda e Jaboatão. Além dessas missões, foi criado este ano o GER, Grupo Especial de Resposta, um efetivo que foi devidamente treinado e hoje é responsável no combate direto aos CVPs, crimes violentos contra o patrimônio, e aos CVLIs, crimes violentos letais intencionais. Além de atuarem no entorno do Complexo Prisional do Curado, eles atuam também no Sancho, Coqueiral e Totó. Com esse incremento do Grupo Especial de Resposta do Batalhão de Polícia de Guarda, estamos ajudando a combater a criminalidade diretamente e alcançar as metas estabelecidas no Pacto pela Vida. Batalhão de Guarda, Batalhão de Guarda, e os soldados têm orientação. Batalhão de Guarda, Batalhão de Guarda, és o orgulho da polícia militar.